Tá bom? Então vamos lá. Irmãos, eu quero ler com vocês uma passagem que está em Lucas capítulo 6, o versículo 41. É uma passagem muito conhecida, mas é muito importante refletirmos sobre ela. Olha o que Jesus disse. Por que você repara no cisco que está no olho do seu irmão e não se dá conta da viga que está em seu próprio olho? Como você pode dizer ao seu irmão, irmão, deixe-me tirar o cisco do seu olho, se você mesmo não consegue ver a viga que está em seu próprio olho? Hipócrita, tire primeiro a viga do seu olho e então você verá claramente para tirar o cisco do olho do seu irmão. Olha isso, irmãos, que palavra desafiadora, não é verdade? Jesus está chamando a nossa atenção para nós pararmos de julgar as outras pessoas, pararmos de nos escandalizarmos com as atitudes e os pecados dos outros e olharmos para a nossa própria vida. E no dia a dia a gente percebe o quanto isso é difícil, não é verdade? Muitas vezes a gente se descuida da nossa vida e a gente fica cuidando da vida dos outros, apontando erros, condenando. Muitas vezes isso revela o nosso egoísmo, que nos leva a ver nos outros todo tipo de defeito, inclusive aumentando esses defeitos, sem observar que nós também temos nossos próprios erros e muitas vezes são maiores que os dos outros. Então nós devemos tomar muito cuidado porque o Senhor Jesus, ele desaprova essa atitude. E ele chama essas pessoas de hipócritas. E eu tenho certeza que você não gostaria de ser chamado assim. Então se você tem agido dessa maneira, se parece que os erros dos outros, eles te machucam mais do que os seus próprios pecados, é hora de você rever suas atitudes. Porque na maioria das vezes, a gente é severo demais com os erros dos outros e a gente pega leve com os nossos, não é assim? Enxergamos os defeitos dos outros muito rápido. Se eu pedir para você comentar aqui para mim sobre alguma pessoa que você conhece, talvez o seu próprio cônjuge, os seus filhos, pessoas da igreja, você vai apontar os defeitos de cada um. Mas se eu perguntar para você quais são os seus 5 maiores defeitos, você vai pensar bastante. Talvez você vai ter dificuldade de encontrá-los. Porque estamos acostumados a ver os erros dos outros e caluniar e falar mal daquela pessoa. Então Deus condena esse tipo de atitude. A pessoa que conta mentira, faz fofoca, faz falsos julgamentos. Então vamos tomar cuidado porque eu creio que a santidade, ela começa lá do fundo do nosso coração. E o próprio Cristo disse que a nossa boca fala do que está cheio o coração. Então fique muito atento às suas palavras, aquilo que você tem comentado sobre os outros. Às vezes você comenta sobre alguém para o seu amigo, a sua amiga, a pessoa que está ao seu lado, simplesmente porque você quer mostrar a sua espiritualidade. Você quer mostrar o quanto você está acima da outra. E você diz, ah, eu jamais faria aquilo. Olha o que aquela pessoa fez, que absurdo. Aquela pessoa conhece a palavra, é uma pessoa de Deus que vai na igreja. Como é que ela pôde fazer aquilo? Irmãos, eu já tive experiência própria. Quando eu julguei alguém, muitas vezes Deus permitiu que eu caísse naquele mesmo erro. Às vezes a gente fala mal de alguém e parece que o inimigo pega aquelas palavras e ele tenta a nossa vida. Então fique muito atento, tá bom? Tome cuidado com tudo aquilo que você fala, porque aquilo que você fala veio direto do seu coração. E às vezes o seu coração já está se tornando um coração egoísta, às vezes você já está se tornando um religioso, um julgador, assim como aqueles hipócritas da época de Jesus, que ficavam só apontando o dedo, sendo que eles faziam coisas piores. E é por isso que Jesus disse, se você fica olhando o cisco, aquela coisinha pequena na vida do seu irmão, olhe porque às vezes existe uma viga no seu olho, existe algo bem maior que você tem no seu coração, na sua vida, e você não está enxergando. Essa trave está te tornando cego espiritualmente. Então, meus irmãos, a primeira coisa que devemos fazer é tirar a trave dos nossos olhos, buscar corrigir a nossa vida e depois nós vamos corrigir a vida do irmão. Depois nós vamos buscar ajudá-lo. Não adianta também só apontar o erro. Nós precisamos fazer algo para mudar aquela situação. Então, quando alguém falar mal dela, você vai dizer, meu irmão, vamos orar por ele, vamos orar por ela. Quando alguém fizer uma fofoca, pergunte à pessoa, você tem certeza disso? Será que isso você ouviu de outro alguém? Sabe, a Bíblia diz que o amor, ele cobre multidão de pecados. E muitas vezes nós somos aqueles propagadores do pecado. As pessoas chegam contando uma fofoca e nós passamos para frente. Mas quando você tem o amor no seu coração, você corta o mal pela raiz. Você para de divulgar aquela maldade.
Então, meus irmãos, vamos buscar o amor de Deus, pedir que o Senhor nos ajude a não julgarmos mais, a sermos pacientes, até mesmo porque tudo existe um porquê. Os psicólogos já comprovaram que todo adulto, ele reage de acordo com o que ele viveu na infância muitas vezes. E isso é a grande verdade. Tudo existe um porquê. Se uma pessoa não tem um bom comportamento, temos que buscar entender a fonte, o que está causando aquilo ali. E quando você tem realmente o desejo de ajudar, aí você consegue refletir, você consegue aconselhar da forma correta e você busca realmente ajudar. Amém? A Bíblia diz em Gálatas capítulo 6, o versículo 1, que se nós que somos espirituais vermos um irmão caindo em tentação, devemos socorrê-lo, não apontar o dedo, porque nós também estamos sujeitos a cair nos mesmos erros. E no versículo seguinte ele diz: carreguem os fardos pesados uns dos outros e assim vocês estarão cumprindo a lei de Cristo. Amém? Sabe o que isso significa? Significa que Jesus carregou os nossos fardos, ele se colocou no nosso lugar, ele não apontou o dedo, não julgou, ele não jogou pedras, mas ele estendeu a mão. E nós devemos fazer o mesmo, carregar os fardos pesados uns dos outros para cumprirmos a lei de Cristo, que é o amor. Amém? E agora eu quero fazer uma oração por você, você que entendeu esta mensagem, você que está disposto a melhorar, a não fazer mais como você estava fazendo. Então, eu quero que você feche os seus olhos e nós vamos orar nesse momento pedindo por santidade e abençoando aquelas pessoas que nós temos tido raiva, nós temos tido um sentimento ruim em relação a elas e vamos pedir que Deus cure o nosso coração. Aleluia! Senhor meu Deus e meu Pai, estamos aqui na Tua presença mais uma vez. Oh Deus, eu quero Te louvar, Te agradecer pela vida desse irmão e desta irmã que estão todos os dias orando aqui comigo. Senhor, muito obrigado, Pai, pela Tua Palavra, que tem sido o alimento da nossa alma, que tem mudado o nosso jeito de ser, de falar, de pensar, e que a cada dia tem nos tornado mais parecidos com Cristo. Senhor, muito obrigado, Pai, pela oportunidade que estamos tendo de viver um dia na Tua presença, de buscar ao Senhor, de termos o reino de Deus na nossa vida. Senhor, que a alegria, que a paz e a unção do Espírito Santo venha sobre nós nesse momento. Pai, quantas pessoas agora estão atribuladas, Pai. Estão aqui orando, mas as dívidas estão chegando, os problemas estão surgindo, problemas em casa, problemas no trabalho, em todos os lugares, Pai. Parece que a pessoa sai de um deserto, ela entra em outro. Jesus, traga a vida abundante sobre essa pessoa, a vida abundante que o Senhor mesmo prometeu àqueles que o amam e que o obedecem. Em nome de Jesus, Senhor, eu te peço, tira todo o fardo pesado, Senhor. E acalma esse coração atribulado. Senhor, meu Pai, nós estamos aqui clamando por um milagre, Senhor. Quantas pessoas agora estão com causa na justiça? Pessoas estão atribuladas, Pai, porque os problemas não se resolvem nunca, meu Pai. Problemas em casa com os filhos rebeldes. Oh, Deus, problemas no casamento. Mas eu creio, Senhor, Tu és aquele que nos defende, que nos abençoa. E por isso Te pedimos perdão, Senhor, por todas as vezes em que julgamos o nosso irmão, todas as vezes em que apontamos o erro. Senhor Jesus, tem misericórdia de nós. Nós clamamos pela Tua misericórdia, porque nós somos pecadores, somos falhos, não merecemos. Tudo o que nós temos vem de Ti, Senhor. Foi das Tuas mãos que nós recebemos. E por isso eu Te peço, Senhor, fortaleça a nossa vida para que a gente ande em santidade. Não queremos perder a nossa comunhão contigo, Senhor. Não queremos sair da Tua presença por ficarmos falando palavras maldosas, mentirosas. Não queremos ser boca do diabo, Pai. Nos ajude a controlar nossa língua, porque a Tua palavra diz que aquele que controla a língua é um homem maduro, uma pessoa íntegra. E é exatamente assim que queremos ser, meu Pai. Queremos Te agradar, queremos Te louvar com a nossa própria vida. Queremos ser um instrumento de bênção na vida das pessoas. E aqueles que nos pedirem ajuda, não queremos ficar contando fofocas, queremos ajudar, queremos vencer o maligno, destruir a obra do diabo na vida das pessoas. Nos ajude, Senhor, a sermos bênção nessa geração. Nós precisamos de Ti, meu Pai, e contamos com Tua ajuda. Como diz a Tua palavra, tudo posso naquele que me fortalece. Oh, meu Pai, nós cremos nessa promessa. O Senhor vai nos fortalecer a partir de hoje e nós nunca mais seremos os mesmos.
e que o Senhor nos dê o olhar de Cristo, que não julga, que não aponta o dedo, que não joga pedras. Em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Glória a Deus.